Oi, gente, meu nome é Laila Monique, mas pode me chamar de Anne, e nós vamos começar aqui um negócio de um vídeo mais intimista, porque, né, vou fazer a decoração de Natal na minha casa. E vamos começar por quem? Por quem? Pela árvore de Natal. Não, eu não vou montar uma árvore de Natal, eu vou fazer a minha própria árvore de Natal. Por quê? Porque a árvore de Natal, um negócio pequenininho, cheinho, bonitinho, R$ 200. Então, a gente pensou em um negócio mais barato. A gente viu uma árvore de Natal de papelão, no caso eu e minha mãe, a gente viu um vídeo de uma mulher fazendo uma árvore de Natal de papelão. Meu Deus, eu tô muito feia. Meus planos era aparecer só bonita aqui no canal. Mas eu só demoro de gravar vídeo e quando eu apareço eu tô assim. You're a mean one, Mr. Grinch. Pra vocês o que a gente já fez. No caso, quem fez isso aqui até agora foi minha mãe. Ela encheu um balde de papel, um negócio, botou o rolo. Tem até pilha aqui dentro pra deixar o cabo de vassoura fixo. O cabo de vassoura tá quebrado, então acho que ele perdeu um tamanho. É pequeno. A árvore vai ser pequena, gente. É minha primeira vez, minha primeira árvore. Então tô muito feliz, tô muito empolgada. A gente vai tentar pôr ela em cima de alguma coisa pra ela ficar mais alta. Mas por enquanto tá assim. Por enquanto tá assim, não. Vou explicar pra vocês como é a árvore aqui. Vamos lá, conforme vai andando, vocês vão perceber como é que vai ficar a árvore. Nossa, do quanto demorou pra fazer isso daqui. Demorou muito. Olha o chão da casa como tá. Eu fiz um círculo, um cone. Mentira, velho. É porque, velho. Quem já tem que fazer serviço? Aí eu vou lavar os pratos pra minha casa. Pra mulher. Aí eu limpo os... Gente, pausei pra não ficar fazendo barulho. Eu tô assistindo Podpah das Gêmeas Lacração e MC Homem. Eu gosto muito delas. E, tipo, deu muito pra trabalho pra fazer esse negócio aqui. Feio do jeito que tá. Deu muito trabalho. Mas eu tenho fé que quando eu botar o festão, vai melhorar. Entendeu? O arte-ataque vai melhorar. Eu tenho fé nisso. Meu Deus, gente, tá muito feio. Não é um negócio pra fazer sozinha, não. Deu muito trabalho. Eu comecei essa brincadeira de dia. Parei pra descansar. Voltei agora de noite. Tá horrível. Tá muito feio. Tá torto. Mas é isso que eu consegui fazer. Comprei esse saco aqui de festão na Shopee. Foi R$ 63. Me desejem sorte pra que quando eu colocar o festão ficar mais bonito. Ah, gente, com o festão melhorou, né? Ficou faltando um pouquinho aqui embaixo, mas a gente vai tentar comprar mais. Mas, ó, assim... Ah, tá bonita, pô. Tá bem bonita. Esse vídeo tá um caos. Tem vários dias já que eu comecei ele, que eu comecei a fazer a árvore de Natal. E agora chegou mais comprinhas da Shein. Tem da Shopee também aqui. Eu tô tentando não fazer só vídeo de comprinhas da Shein, ok? Então esse vídeo não vai ser só de comprinhas da Shein. Se passar mais dias, tanto até que eu já fiz, ó, mais tatuagem. Dá pra ver que eu ainda tô decorativo. Mas vamos lá, as comprinhas que chegaram agora. Ui, let's go, let's go. Pra vocês verem que chegaram agora essa. Opa, ninguém viu meu endereço, não tirem print do meu endereço. E essa. Eu achei as embalagens muito pequenas, mas vamos abrir, né? Vamos abrir. Pronto, eu já abri o primeiro já da Shein, então vou começar tirando as coisinhas. Comprei Papai Noel pra colocar na árvorezinha de Natal que eu fiz, vocês viram como tá bonitinho. No papelão. Fiz esse vídeo mesmo, então vocês viram, né? É para vir 12. Gente, não tem uma cordinha pra pôr na árvore. Mas tudo bem. Vou arranjar um jeito de colocar ele lá. Comprei pisca-pisca a pilha. Não tem pilha desse tipo aqui agora. Pilha grandona. 3 AA.
pra ver se tá funcionando, mas eu vou esperar que esteja funcionando, né? Ele é assim, ó. Quando eu colocar ainda nesse vídeo, ele é de floquinho de neve, vocês estão vendo? Muito bonitinho. 2 metros. Eu acho, na minha cabeça eu vou estar colocando os preços aqui. Quando eu estiver editando esse vídeo, Laila do futuro que vai estar editando esse vídeo, coloca os preços na tela. O pisca-pisca eu comprei pra pôr na lareira, mas isso aqui eu comprei pra pôr na árvore. Isso aqui é muito fofo. Eu comprei 4 meias, gente. 4 meias. Pra pendurar na árvore. Podia ser na lareira, né? Porque o pessoal pendura meia na lareira. Tem até espacinho aqui pra colocar coisinha dentro. Mas não, eu vou pendurar na árvore. Aí vem um do alce. Não, alce não, uma rena, é uma rena. Um Papai Noelzinho. Um ursinho. E um bonequinho de neve. Confesso que no site tá mais bonito. E plástico, mais plástico. Gente, eu achei que esse pisca-pisca era de pôr na tomada. Eu comprei um pisca-pisca de 10 metros pra pôr na árvore de Natal. E ele também é de pilha. 3 pilhas AA. Acho que eu não olhei direito. Meu Deus. Como vai enrolar isso aqui na árvore? Bem, ele é de corda assim. Quando eu for enrolar na árvore eu vou gravar aqui no vídeo, que é vocês verem. Não sabia que ele era de pilha, eu achei que ele era de pôr na tomada. Ai, vamos pegar mais uma coisa aqui. Ah, aqui pelo menos tá certo. 2, 3, 6. Comprei 6 bengalinhas de... pra pôr na árvore também. Não vende esse doce no Brasil, mas sempre que eu vejo em filminho americano eu acho tão lindo. Aí eu comprei 6 bengalinhas. Essa é a minha primeira árvore de Natal que eu tô montando. E desde criança sempre foi meu sonho montar uma árvorezinha de Natal. Então eu tô muito empolgada pra arrumar minha casa e pra Natal, cara. Tudo é que eu vou fazer uma lareira também. Vou começar a fazer a lareira hoje. Tô muito empolgada. Tá, eu comprei isso aqui também. Isso aqui é roupinha pra você pôr no vinho. No seu jarro de vinho. Eu vou tentar botar no jarro de flor que a gente comprou. No vídeo de decorar a casa. A sala da casa, no caso. Eu mostrei o jarrinho que a gente comprou na Shein. E eu queria colocar nele assim. Merry Christmas. Vai ficar bonitinho na sala, né? Cara, eu confesso que eu tô um pouco decepcionada com as comprinhas. Tudo é mais bonito no site do que pessoalmente. Ah, e eu comprei floco de neve pra colocar na árvore. O floco de neve é assim. Vou botar ele aqui no meu cabelo que dá pra ver melhor. Ele veio com a cordinha prata. Fuleirinha, cordinha também. Mas o floco de neve é bonito. Esse é bonito. Esse é igual no site. Pelo menos um, né? Não, eu gostei do resto. Só tô um pouquinho decepcionada. Vamos ver quando eu arrumar tudo como vai ficar. Esse daqui também é da Shein. A caixa veio toda amassada. Ele veio em um saco diferente porque eu ganhei de presente de um amigo meu. Tomara que esteja inteiro. Não vou pedir reembolso, viu, filho?
Ele vem com a cordinha também pra você pendurar em uma árvore. É um mini Grinch. Ele no site tá R$ 35. Não é tão barato assim. Vou convencer a minha mãe a deixar ele o ano todo em casa. Ela vai falar, nossa, esse negocinho feio, você vai deixar o ano todo em casa? Não vou deixar. Não vou deixar. Vou cortar isso pra Ariana ficar triste. Por último e não menos importante, eu comprei na Shopee minhas bolinhas de Natal. Eu escolhi champanhe. Tinha Rose Gold. Era o segundo que eu achei mais bonito. Quer dizer, foi o primeiro que eu achei mais bonito, mas eu falei, não vou fazer a árvore de casa Rose Gold. E o dourado eu não tava achando tão bonito assim. Aí eu peguei o champanhe. Olhando assim por cima, parece que tá tudo ok. Não parece estar com nenhuma bola amassada. Mas vamos ver quando a gente for montar a árvore, né? Agora chegou tudo. Beijo. Gente, já é meia-noite já é outro dia. Esperei minha mãe pra gente montar a árvore. Olha como tá bonitinha. A mesinha ficou assim. Eu botei a bicicletinha aqui, porque a bicicletinha é um presente, né? Tem a ver com o Natal. E ó, a gente ainda não tem a pilha. Essa daqui é a pilha errada, mas mesmo assim acendeu. Olha como é bonitinho. Meu Deus, tá uma bagunça, mas não reparem, é porque eu tô fazendo a lareira. Vocês já estão conseguindo ver uma lareira aqui? Uhum. Vou pegar o fundo da caixa aqui, vou pôr aqui um pedaço de caixa. Aqui vou fazer redondinho, porque minha mãe quer redondinho, achou bonitinho. E vou pôr mais papelão aqui em cima. E vou fazer os tijolinhos também, vou colar, né? Olha que linda minha decoração de Natal ali atrás. E por enquanto minha lareira tá assim. Mas vai melhorar. A decoração de Natal tá demorando um pouquinho, mas tá valendo a pena. Olha como a lareira por enquanto tá bonita. Eu fiz tijolinhos com pedacinhos de papelão. Retângulos de papelão de 12 por 5. Essa parte aqui é a única que ainda não tá colada. Que eu tô decidindo, eu e minha mãe, né? A gente tá decidindo se fica melhor com ou sem. Eu votei sem e minha mãe votou com. E aí? Falando de Natal na televisão. E aqui. Eu fiz uma misturinha de água e cola. E tô botando papel na lareira pra ficar forte. E aumentar a durabilidade, né? E dar um acabamento mais bonitinho. A lareira ficou assim, depois do papel com água e cola. Vou começar a pintar ela com a tinta que já tem aqui. Tem sorte. Tô achando que tá ficando linda a lareira. Olha que bonitinho, gente. Esse foi o resultado final da lareira. Ficou muito bonitinha, ficou melhor do que eu tava esperando. Eu comprei o festão, fiz laço. E comprei mais esses bonequinhos aqui pra pôr na lareira. E o notebook aqui com foguinho. Tá muito bonitinho. Esse é o resultado da decoração de Natal da minha sala. Nossa, gente, eu tô apaixonada por esse cantinho. Todo dia eu falo pra minha mãe. Tipo, eu tô muito besta. Sempre foi meu sonho uma decoraçãozinha de Natal. Tipo, desde pequenininha. Eu tô muito apaixonada. Muito obrigada por quem assistiu o vídeo até aqui. Deixa o like.
compartilha, se inscreva. Desculpa. Eu vou deixar aqui o vídeo da mulher que eu vi no TikTok, que me inspirou a fazer a árvore e a lareira. Eu acho que o nome do perfil dela é Cantinho da Lua Oficial. Enfim, não sei se é, mas eu vou deixar aqui rapidinho os vídeos dela que me inspirou a fazer essa decoração de Natal. Eu tô muito apaixonada, de verdade, tô gripada, por isso que minha voz tá assim. É isso, eu tô muito feliz. Olha que lindinho aqui. Botei aqui meu kit de maquiagem da Noiva Cadáver que eu comprei na Shein. E ali, meu mini Grinch que eu ganhei de presente do meu amigo. Eu acho que ele vai assistir esse vídeo, Arion, se você estiver assistindo esse vídeo. Meu irmão, né? Muito obrigada. Vou guardar pra sempre, eu juro. E é isso. Enfim, eu quis aparecer aqui pra não ficar um vídeo com o final só de eu mostrando as coisinhas sem aparecer, sem mostrar a cara. Espero que tenha gostado. Essa mulher conseguiu fazer um hacker de isopor. O que é que ela não consegue fazer? Sigam ela, sério. É incrível o perfil dela.